Welcome to the game. Eu não sei, esperava que o céu fosse roxo ou coisa parecida. Não acredite em tudo que vê online. E o que te torna um especialista? Os arquivos do Shaolin. Eu estudei muito sobre a Exoterra. Nada substitui a experiência. E o que torna você a nossa líder? Pessoal, concentrem-se na missão. Limei deve estar falando a verdade. Uma invasão violaria os acordos de Reiko. Pois se pode confiar em alguém da Exoterra. Mas se a Exoterra é nossa aliada, por que não nos ajudaram durante a Guerra do Submundo? Contra Quan Chi e seu grupo de... espectros, como o pai da Jaque. Babaca. Não é uma aliança. É um pacto de não agressão. A Exoterra não é nossa aliada. Uma coisa que você pode dizer com mais sutileza, considerando onde está. Agora digam por que estão aqui. E também por que não devemos matá-los. Eu posso ler você. Você não é da Exoterra. Eu sou do plano terreno como você. Mas o meu empregador, Kotal Kahn, é da Exoterra. Então agora eu sou da Exoterra. Digam o que querem. Somos emissários. Precisamos falar com Kotal Kahn. Aqui. Temos o selo oficial de Raiden. Posso comprar um igualzinho naquela barraca ali. Olha só, você pode nos prender e até nos matar. Mas se estamos falando a verdade, você pode receber menos. Ou pior ainda. Você nos leva até o Khan e eu digo que você nos derrotou. Talvez você ganhe um bônus. Não tem nada a perder. Sigam-me. Nessa época de guerra, devemos considerar cada recurso como uma arma a ser usada a critério do nosso imperador. Pegar sem autorização é roubar das mãos do próprio Kotal Kahn. Portanto, por ter sido culpado de roubo, você foi condenado à morte. Eu estava com fome, eu... Sua sentença será executada imediatamente. Morte? Por essa ninharia? Lembre-se de onde está. Jin? Saia daqui! Vai! Sabia que não devia ter ouvido você. Uma lição de confiança de um mercenário. Uma nova oportunidade de aprendizado. Uma nova oportunidade de aprendizado. Eu aprendo rápido. Capitão Mar!
Ador! Não podia pedir um pônei como uma garota normal? Os arquivos nunca mencionaram simbiontes. Adoro saber mais sobre você. Uma pena você ser louca. Vocês estão bem? Os seres terrenos, não? Esta aqui precisa aprender mais sobre suas técnicas diplomáticas. Viemos falar com Kotal Kahn. A General Vocês Blade... se metem nos assuntos da Exoterra. Pena é a morte. Tô começando a ver um padrão. Mas, como honramos os acordos de Reiko, vamos consultar um imperador. Vocês vão esperar aqui. Quer aproveitar essa oportunidade para dizer o que diabos estava pensando? Eu me pergunto por que você arriscaria uma guerra por causa de um ladrão de pão. Porque nem todos eles são irrecuperáveis.
Tem mais valor sentimental do que monetário. Ainda assim, eu preferiria que você não roubasse isso. É uma herança de família e não deveria ter sido dada a você. A sua família me homenageou com esta lembrança do seu primo Lau. Depois da morte dele. Uma morte que você causou. Você o fez lutar com Shao Kahn. E não fez nada quando aquele maldito quebrou o pescoço dele. Você foi longe demais, Kung Jin. Não. Não o bastante. Solta. Sangue de Kung Lao. Descendente do grande Kung Lao. Um ladrão comum. Você achou que poderia entrar livremente em meu templo e sair de lá sem a minha cumplicidade? Você queria que eu o atacasse. Por quê? Para liberar sua raiva. Deixar você mais receptivo à razão. E fez com que eu me sentisse péssimo. A inferioridade sempre foi uma parte infeliz da sua personalidade. Existe um caminho mais iluminado adiante. Um que realmente irá honrar seus ancestrais. Um caminho digno de você. Vá para a Academia Wuxi. Junte-se aos Shaolin, como Kung Lao antes de você. Eu não posso. Eles não vão aceitar. Eles só se importam com o que existe no seu coração. Não com quem o seu coração deseja. É tarde demais para mim. Nunca é tarde demais, Kung Jin. Suas notícias sobre os refugiados são preocupantes. Eu não sabia do êxodo deles para o plano terreno. Eu sei de uma coisa. Não convidei ninguém do plano terreno. Certamente, ninguém que atrapalhasse a execução da justiça. Como posso saber se vocês não são aliados de Melina? Talvez ela tenha encontrado novos amigos junto com seus novos poderes? Amigos? Não. Não, nem sabemos se é mesmo o amuleto de Shinnok que ela... Ela usa o amuleto de Shinnok contra mim? O item que o plano terreno jurou manter em segurança... Quando nenhuma participação foi oferecida à Exoterra... Nós fomos atacados, não a Exoterra. Kotal Kahn, o fogo que queima o sol. Estamos aqui, pois também nos preocupamos com o item perdido. Nada temos contra o seu governo. Pelo menos um ser terreno pode forjar palavras como prata. Mas eu me lembro de um ditado do plano terreno. Há mais honra entre ladrões do que entre diplomatas. Tive a sorte de ser as duas coisas, Imperador. Mas estou dizendo a verdade. Vocês são aliados de Melina. Pode executar sua sentença. Kotal Kahn, sob a lei da Exoterra, clamo pelo direito de defesa. Por combate. Quê? Você vai lutar em um duelo? Para nos absolver das acusações. Negar esse pedido trará desonra ao acusador. Sabe muito sobre a Exoterra. Saiba também,
O duelo termina em morte. Você não ganhou coisa alguma. Apenas mais alguns segundos de vida. Vem pra todos. E agora, Imperador? As acusações contra você foram anuladas. Diga a todos que o plano terreno não deseja qualquer mal à Exoterra. Agora mate-me. Acabe com isso. Você não vai mesmo... Em vez de sua vida, exijo os seus serviços. Se Melina está com um amuleto, podemos obtê-lo mais facilmente trabalhando juntos. Imperador, eles não são de confiança. Devorá, será que você não entende? Eu tenho uma dívida com eles. Você nos honra, Kotal Kahn. Nossa gratidão é ampla como o oceano. Vou falar com a General Blade. Contar sobre o novo... acordo?